Você vai ver agora, aqui na tela do meu computador, os produtos mais vendidos da Hotmart, tá? Esses aqui literalmente são produtos mais fáceis para você vender como afiliado, produtor, até mesmo coprodutor. Esses produtos eu mesmo focaria em divulgar eles se eu tivesse começando agora no mercado digital, porque são produtos que resolvem problemas das pessoas. Então, consequentemente, as pessoas tendem a comprar de você com mais facilidade. Se você então curtiu o tema do vídeo e vai fazer muitas vendas no mercado digital, clica agora no botão gostei, se inscreve no canal e liga um pequeno sino que está aqui abaixo do vídeo. Fazendo isso, você vai ajudar o canal a crescer, vai marcar tua presença nesse conteúdo comigo, com todo mundo que assiste o vídeo do canal e vai mostrar que você é uma pessoa acima da média. Empreendedores, beleza? Eu sou o Artuzinho e seja muito bem-vindo a mais um vídeo no canal. Olha só, no primeiro link aqui da descrição, eu vou deixar para você acesso ao meu curso de marketing digital, um curso gratuito, tá? Que já vai te ajudar a fazer as tuas primeiras vendas. Se você é uma pessoa que tá travada, não consegue vender, eu recomendo que você assista esse curso que vai te dar uma direção melhor. É de graça, você não precisa pagar nada, é só colocar o teu nome e teu e-mail para receber o curso por e-mail ali, tudo certinho, tá bom? E você pode baixar os materiais de apoio que tem lá. Bora lá, para você vender bastante produto na internet, como afiliado, produtor e até mesmo como um coprodutor, é importante você divulgar produtos que sejam voltados para as dores das pessoas, produtos que ajudem as pessoas a solucionarem as dificuldades da vida dela, porque quando você recomenda para alguém algo que é responsável e ajuda a pessoa a resolver um grande problema, a pessoa ela compra de você com mais facilidade. Afinal de contas, ninguém gosta de ter problemas na vida, não é mesmo? Eu vou te mostrar agora na tela do computador os produtos mais fáceis de vender na Hotmart e que são produtos que mais vendem dentro da plataforma. É a plataforma que vai mostrar isso pra gente agora, eu não vou estar te enganando, você vai ver comigo. Antes da gente entrar na aba de mercado aqui da Hotmart, preciso te falar uma coisa, você vai notar que os produtos que mais vendem dentro da plataforma, os produtos mais fáceis de vender, eles são voltados para os maiores nichos do marketing digital: relacionamento, hobbies, saúde e dinheiro. Esses produtos que vão aparecer para você aqui, eles têm uma mera relação com esse tipo de nicho, porque são nichos de mercado onde as pessoas elas têm grandes dificuldades. Então, consequentemente, os produtos são criados para esse tipo de público e por isso vendem bem. Olha só, tô aqui agora na aba da Hotmart. Essa aqui é a aba de mercado da Hotmart, ela tá assim no momento, isso muda o tempo todo, não tem problema, mas é o mesmo conceito, tá? Bom, aqui nós temos alguns dos produtos que estão vendendo bem na Hotmart aqui, uns produtos novos que o pessoal encontrou para mostrar aqui. A Hotmart aqui embaixo, ela tem uma categoria de produtos recomendados aqui, ó. São assim produtos que a Hotmart recomenda para você trabalhar com a divulgação, porque já é um produto que tá validado, é um produto que já tá vendendo bem, é um produto de grande aceitação das pessoas, tá na mão? Aqui embaixo a gente tem outra categoria de produto que é os produtos mais quentes. Esse tipo de produtos mais quentes aqui são os produtos que estão sendo mais divulgados no momento. Tem muitos afiliados trabalhando com a divulgação desses produtos, os próprios produtores e até coprodutores. A maioria desses tipos de infoprodutos, eles têm uma temperatura de 150 graus aqui, ó, que é a temperatura máxima dentro da Hotmart, tá? Pode ver, ó, vários têm 150 graus. Então, são produtos mais quentes, é isso que a plataforma quer dizer. Aqui a gente tem os produtos mais queridos dentro da plataforma da Hotmart. Esses produtos mais queridos são aqueles que as pessoas compraram, gostaram, deram uma boa avaliação, deixaram comentário, recomendaram para as pessoas também. A gente pode ver que esses produtos aqui, ó, mais queridos, eles têm uma avaliação de 5 estrelas, que é o máximo aqui também. As pessoas gostaram muito desse tipo de produto, tá? E aqui embaixo a gente tem os produtos mais recentes. São produtos mais novos na plataforma, ainda não tem tanta avaliação, ainda não é tão classificado, são produtos novos. Muitas vezes as pessoas aqui, elas criam os produtos, elas hospedam aqui, tá? E vendem sozinho porque não querem afiliado. As pessoas fazem isso também, mas não tem problema. Se eu fosse começar o marketing digital agora, eu focaria em divulgar esses dois tipos de produto aqui, ó. Os recomendados, porque são produtos de grande aceitação do público, que a própria plataforma tá me dizendo isso, ou até mesmo os mais quentes, que são os produtos que já estão validados. A galera tá trabalhando muito na divulgação desse produto, principalmente porque são produtos mais fáceis de vender. Eu vou abrir aqui como exemplo dessa aula os produtos aqui de mais quente para você ver, ó. Eu clico aqui em mostrar todos e pronto, carregou pra gente aqui alguns dos produtos. Olha, o primeiro produto que apareceu pra gente aqui, ele tá em 150 graus dos mais quentes, tá? É esse receitas para secar em 30 dias. É totalmente relacionado ao nicho de saúde e emagrecimento que eu já falei no início do vídeo. Esse outro curso aqui, ó, Desafio Maromba 30 dias, também é relacionado para esse nicho de saúde, tá? Academia, essas coisas. Olha esse outro aqui, ó, O Poder Chá do Sumiço, 150 graus. Esse aqui é um tipo de livro, um e-book digital, que ele é voltado pro nicho de relacionamento, que ajuda aqui as mulheres a aprender o homem em casa, aprender a dominar mais o homem, tá? Temos outro aqui, ó, esse nota fiscal automática, que é a Lead Loves aqui, para quem emitir nota fiscal, para quem tem negócios online, voltado pro nicho de dinheiro. Olha só esse novo produto, Muito Prazer. Provavelmente esse é um produto voltado pro nicho de relacionamento e sexualidade. Também tá aqui, ó, nos produtos de 150 graus. Olha esse outro aqui, ó, Costura de Sucesso, voltado para quem trabalha com a área de costura, né, fazer roupa, essas coisas, um produto que também tá muito validado aqui, tá?
Um outro produto aqui, ó, é o Fórmula Negócio Online, que sempre tá em 150 graus, porque ele remete ao nicho de dinheiro, criar negócios online, tá bom? Sempre teve 150 graus o Fórmula Negócio Online, que é um dos produtos que mais vendem e são até mesmo mais fáceis de vender. Olha esse outro, Mapa do Dinheiro, 150 graus também, tá? São produtos assim, como eu já falei, voltados pro nicho do dinheiro, que eles focam numa dor muito forte do público. E aqui não tem só esses produtos não, tá? Tem milhares de produtos mesmo dentro da Hotmart, tem mais de 300 mil produtos aqui pra gente analisar, mas eu vou te mostrar aqui só alguns que vendem bem. Se eu quiser, eu posso vir aqui embaixo, eu clico nessa segunda página e aqui vai aparecer também alguns produtos que também estão sendo muito vendidos. Por exemplo, esse aqui, ó, o Netflix Fitness, também é um produto voltado para o nicho de saúde, aquele tipo de musculação, esse tipo de coisa. Treino São Miguelito, mesmo conceito. Nutrologia aqui, ó, voltado para o nicho de saúde também, para quem precisa de uma boa alimentação, né? Essas coisas assim, para quem não tem uma boa alimentação, para quem quer emagrecer através desse tipo de coisa, ter uma saúde melhor. Olha esse outro produto muito interessante aqui embaixo também, ó. Curso de violão, método tríade completo. É um curso voltado aqui para o nicho de hobbies, tá? Tocar violão é um hobby para as pessoas. Muitas pessoas têm essa dificuldade, quer aprender a tocar violão. Então esse produto aqui, ó, ele também é relacionado a esse nicho de hobby. Ele tá aqui na categoria dos mais quentes, ele tá em 134 graus aqui, não tem problema, mas é um produto que tá sendo bem aceito, a gente viu uma boa avaliação, tá? Temos outros tipos de produto aqui também, ó. Em um relacionamento abusivo com ansiedade, também aqui um tipo de produto voltado pro nicho de saúde e relacionamento, porque é algo que pega muito aqui, ó. Ansiedade, fala de relacionamento, então você acaba percebendo que são produtos voltados para os maiores nichos de mercado. Se você quiser, pode vir aqui de novo na aba de mercado e a gente também pode dar uma analisada aqui, ó, nos produtos mais recomendados. É só clicar aqui e mostrar todos. E esses produtos mais recomendados, eles também vão ser bem relacionados com os nichos que eu falei, lembra? Dinheiro, saúde, relacionamento e hobbies. Por exemplo, esse aqui, ó, Escola Design de Unhas. O que que isso tem a ver, né? O Escola Design de Unhas aqui é um método que te ensina a fazer unhas, esse tipo de coisa, e ganhar renda extra com isso também, tá? Se tornar um profissional nessa área, tá bom? Então, é uma coisa assim que é muito aceita e relacionada com o nicho de dinheiro. Olha outro, Páscoa Lucrativa. A Páscoa tá chegando aí, então você também pode divulgar esse tipo de produto aqui para também fazer dinheiro, porque as pessoas usam o momento da Páscoa para fazer renda extra em casa mesmo, fazer ovos de chocolate, esse tipo de coisa. Olha outro, curso de maquiagens artísticas, bem voltado também pro nicho de dinheiro. Por quê? Muitas vezes as pessoas que querem aprender maquiagem, elas querem para fazer maquiagem em si mesmo, mas também elas podem fazer renda extra, criar até um negócio com isso, tá? Transformar a área da maquiagem numa profissão. Tem muita gente que tá fazendo isso também. E aqui nesse tipo de curso, dos recomendados é mais voltado para esse tipo de coisa mesmo, tá? De dinheiro, ó. Por exemplo, sobrancelha perfeita aqui, autoestima, essas coisas, maquiagem perfeita de novo, ó. Copos e taças da felicidade, que também dá para ganhar renda extra com isso. Doces gourmet lucrativo, bem relacionado. Nesses tipo de produto que eu acabei de te mostrar aqui, são assim, produtos mais fáceis de você trabalhar na divulgação e conseguir vender, porque são produtos voltados para as dificuldades das pessoas, e pessoas, como eu já disse, não gostam de sentir dificuldades e ter problemas na vida, ninguém gosta disso. Então a gente pode divulgar esse tipo de produto para esse tipo de público como a solução para esse tipo de problema, e as pessoas compram com mais facilidade. Só que é importante aqui você aplicar boas estratégias de marketing digital para vender, tá? O que eu te recomendo é, escolha inicialmente um único produto de um único nicho e use estratégias de marketing digital para vender só esse produto no início, principalmente se você está começando. Se você tentar divulgar todo tipo de produto que eu acabei de te mostrar aqui, é muito provável que você não tenha resultado, você se frustre na divulgação, porque tantas tarefas para você fazer sozinho. Então escolhe um produto que você gostou dessas duas categorias, recomendados ou mais quente, e aplica pelo menos uma boa estratégia de marketing digital validada para você vender. E aqui no canal já tem vários vídeos sobre isso, você pode maratonar por aqui e encontrar boas estratégias de marketing digital para você trabalhar na divulgação e vender como afiliado. Sem contar com o meu curso gratuito que eu deixei para você aqui embaixo, tá? Lá eu te ensino muito mais a escolher na prática um bom produto, um bom nicho e até mesmo a divulgar o produto de forma correta para vender. Se você quiser conhecer, o link tá aqui na descrição. Agora, antes de você sair desse vídeo, corre aqui embaixo e comenta assim: vender na Hotmart é moleza. Só vai comentar isso as pessoas que vão fazer muitas vendas na Hotmart, aqueles afiliados aí que vão ter muito sucesso no mercado digital e as pessoas que vão realmente mudar de vida através da internet. Se você chegou até o final desse vídeo, é porque você é diferente, você é especial, você tá correndo atrás de algo a mais. Você merece ter resultados, você não é como a maioria que saiu no início do vídeo. Olha, se eu tô certo disso, deixa gravado aqui a tua presença, coloca aí o teu comentário. Vender na Hotmart é moleza. Eu vou te esperar no próximo vídeo do canal. Aproveita para se inscrever também, porque aqui você vai receber muito conteúdo sobre marketing digital e dicas para afiliado que eu passo aqui, tá bom? Te espero no próximo vídeo, então. Um abraço forte, tamo junto.